A minha relação com o Eurico é exatamente isso que ele falou. Era compromisso, era palavra. Joguei nos últimos anos no Vasco pela palavra do Eurico. Eu nem me lembro se tinha contrato ou não. Jura? Porque... Não, acredito que assim, algum tipo de contrato tinha que ter por causa da federação. Mas eu apertava a mão dele, como sempre foi. E é isso, tá combinado, tá, e comigo sempre tratou e cumpriu. E esse é um dos motivos também que ele, a gente se tornou amigo, porque a gente tem essa coisa em comum de apertar a mão, olhar no rosto e cumprir o que foi combinado, independente de contrato.